A Subaru revelou seu primeiro SUV totalmente elétrico, o Subaru Solterra 2023. O altamente antecipado Solterra está repleto de nova eletrificação e tecnologia veicular, mantendo-se fiel à sua herança Subaru com segurança líder do setor e capacidade de ir a qualquer lugar. Destaques: tração integral simétrica padrão, distância ao solo de 20 cm com Subaru X-Mode, novo sistema multimídia com tela sensível ao toque de 12,3 polegadas disponível, suíte de tecnologias de assistência ao motorista, alcance EB de mais de 355 km, câmera com visão Surround de 360 graus disponível.